Eu comecei a fazer grafite com uma pichação, né? E eu era muito jovem, tinha mais ou menos uns 12 anos na época. Já existia uma cena de grafite no Brasil, mas para a parte de street art. Eu considero como a primeira geração de grafite eu, o Gêmeos, o Binho, o Biché, o Espeto, porque a gente vem dessa cultura que começa nos Estados Unidos no final dos anos 60, começo dos anos 70, e que se espalhou por todo o mundo. E apesar de a lei ser contra a nossa atitude de pintar, a polícia acabava fazendo vistas grossas, porque a preocupação maior era uma criminalidade num nível muito mais avançado, né? Que eram roubos a banco, roubos a residências, furtos, pessoas sendo assassinadas, e uma série de outros crimes que aconteciam, que eram crimes muito maiores do que o que a gente mesmo cometia. Então, as igrejas daqui de São Paulo, elas costumam fazer jornais e distribuir esses jornais na frente da igreja. E no final do jornal, nessa época, eles colocavam fotos de crianças desaparecidas. Essas fotos começaram a ser veiculadas em produtos de supermercado, como leite, creme de leite, molho de tomate e coisas assim. E aí eu pegava essas fotos e tentava reproduzir na rua. Então, quando eu faço esses personagens, eu penso muito na vida das pessoas dentro de uma metrópole. Hoje a gente tem muitas doenças psicossomáticas e que são causadas por essa depressão, por esse estresse que uma grande metrópole te causa, né? Então, esses personagens que eu faço, espalhados pela cidade, eles têm muito dessa questão, desse pensamento. E apesar de serem crianças, né, eles não representam só as crianças, né? Eles também podem ser adultos, porque todo adulto também carrega dentro de si uma criança. E essas questões não são questões só de crianças, porque também atingem os adultos, né?